fácil tomar spoiler de Vinx, muito fácil mesmo. Muito fácil mesmo. Ah não, desculpa, desculpa. É porque no Discord tem um servidor de GIF de foto, tá ligado? Aí nisso tem uma série, tem a foto louco, de série cara. E de GIF, tá ligado? Pô, foi bonito isso aí. Ó. Então, nesse Discord aí tem foto de série, tipo, de Elk Dead, tem de... Ah, mas... Ah, mas... Não faz sentido isso, tá ligado? Nossa, deixa! Ufa! Eu tinha falado pra tirar uma... E mas fui pra esquerda ainda, ó, resetando full. Foi massa. Nice, caralho! Ai, que não dá pra jogar isso, eu vou criar uma contra fake pra jogar com vocês. Eu... Mano, a gente vai cair com o hacker, tá ligado? What the fuck? Foi bonito, foi bonito. Nossa, véi! Nossa senhora, na angoleta, velho. Então, vai cair com o hack. Contato com fogo. A água não, a água vai dar uma resfriada na pele. Oh! Deram, ai! Tava... Caralho, foi bonito esse daí. Caralho, isso foi bonito pra caralho, velho. Oh. Nossa, nice, velho. O que, cara? Mas o que tem a ver? Pode então, ser coincidência também, não? Esse número é chamado de número... Oh! Da porra, oh! Mano, isso ficou tanto, mano. Oh, isso é um fake, velho, tá ligado, né? Caralho, que bonito, velho. Foi o fake breeze do Evampo, mano. Saiu. Que bonito, velho. Tu quis fazer ou foi cagar? Eu quis. Caralho, velho, que bonito, cara.